Tudo bem? Eu vim aqui nesse programa rapidamente para falar sobre um tema muito interessante a partir de um livro que eu comprei, mas esse livro eu comprei muito em função do que vi num vídeo da internet, que foi uma mini resenha, um comentário muito rápido, assim como esse aqui, só que bem embasado, bem discutido, do livro, esse livro que está aqui, vou mostrar aqui para vocês, né? Você está lendo aqui A Fábrica de Cretinos Digitais. O autor é Michael Desmoulchet, eu creio que seja Desmoulchet. Os perigos das telas para as nossas crianças. E por que pela primeira vez, né, na história da humanidade, talvez, ou no tempo que vem se pesquisando isso, filhos têm que ir inferior ao dos pais. Olha bem, essa consideração de que os filhos teriam um QI inferior aos pais, o QI, ele, em tese, ele estaria medindo aí a cognição, a capacidade de fazer relações rápidas. E não existe só a inteligência lógico-matemática, ou um pouco da linguística, né, também, que é mensurável pelo coeficiente de inteligência chamado QI, né? Coeficiente de inteligência, o famoso QI. Não existe só esse tipo de inteligência, você tem vários tipos de inteligência, capacidade de liderança, inteligência ambiental, capacidade de se localizar, se ocupar das outras pessoas, sinestesia, capacidade de tocar bem o violão, ser um concertista, etc, etc, etc. Tem vários tipos de inteligência. Mas o QI, ela mede mais a lógica matemática. Então, mas por quê? Porque ela trabalha bem as cognições, a rapidez das cognições. Eu não sou especialista na área de inteligência, nem psicólogo, nem neurologista, para poder definir alguma coisa em termos de inteligência, mas sei que o coeficiente de inteligência, por leituras que já fiz, inclusive um programa que eu fiz algum tempo atrás, do Howard Gardner, ele fala das cinco, os sete tipos de inteligência, depois de cinco mentes para o futuro, que considera toda uma visão holística do homem e a capacidade de desenvolvimento que um homem poderia ter, e as maiores capacidades que os homens têm, que não necessariamente são lógico-matemáticas. Então, por exemplo, eu vou dar um exemplo aí. Você pega aí um Ronaldinho Gaúcho, que é um cara que tem uma capacidade de jogar bola e tal, tal. Ele demonstra uma inteligência muito grande, né? E às vezes com pouco treino, mas aquilo está incorporado nele, o pouco que ele desenvolveu da juventude até agora, criou nele uma memória, uma capacidade de trabalho com essa memória, uma racionalidade naquele sentido específico. E aquilo ali não é necessariamente lógico-matemático. Se você pegar, de repente, um compêndio de matemática, você ficar para ele, não vai prestar atenção. De repente, na linguagem, ele não é tão esperto, mas ele pode ser esperto de uma outra forma de se comunicar. E ele se comunica muito gestualmente, ele tem uma capacidade sinestésica. Então, quer dizer, eu estou falando assim muito como leigo, mas assim, do pouco que eu estudo, que eu leio, né? Eu acho que não está muito longe da realidade. Então, o que seria esse QI menor? Seria essa capacidade de raciocínio rápido, né? Por quê? Porque hoje nós temos o Byung-Chul Han, né, o filósofo coreano que está radicado na Alemanha, o Byung-Chul Han, eu inclusive já fiz programas aqui, fiz dois ou três programas com essa temática,
E ele fala muito da questão das pessoas estarem nas redes sociais. As pessoas de uma maneira geral, não necessariamente apenas as pessoas mais jovens, né? Mas estarem nas redes sociais sem formalizar a história, sem um tempo de continuidade em que se possa absorver uma cultura. A cultura, ao ser absorvida, ela vai para um tipo de memória, que é uma memória que fica, não é aquela memória rasa, né? É uma memória que pode ser buscada há um tempo de uma coisa consolidada, que cria um histórico, e nisso você estabelece um conhecimento que te apetece, um conhecimento de ambiente e uma vivência que te dá uma experiência, uma maturidade lá na frente na vida, pelo menos em alguns aspectos das suas formações. E com isso você se relaciona. Isso muito demonstra a inteligência que foi desenvolvida progressivamente nas gerações medianas, né, maduras para os mais velhos. Então, hoje em dia, na condição, aqueles maduros na condição de pais, diria 30 e poucos anos, em relação aos seus filhos, percebe-se ainda um QI superior, de repente, em gerações mais velhas em relação a essas de 30, um QI superior também. Por quê? Porque essas gerações mais antigas, elas tiveram um aculturamento e uma capacidade de fazer raciocínios lógicos e trabalhadas dentro da escola, que não é tudo que a pessoa pode ter, mas também dentro da vivência, da experimentação, da experiência, da atenção que se tem para as coisas. Essa rapidez, ela limita a atenção, ela limita a profundidade, ela diminui o tempo de contato, de percepção, de maturação de entendimento de um determinado assunto ou de vários assuntos, já que se é assim com todos, e com isso você não formaliza uma cultura, não tem aquela localização lá no cérebro que vai ser imersa depois e vai se relacionar com outros e formar um caldo de cultura a respeito de uma pessoa, a respeito de grupos, a respeito de opiniões da vida de uma maneira geral, ou seja, da política, da geopolítica, da relação das pessoas, de uma cultura específica, do entendimento de um filme. Então, quer dizer, a gente vai passando tudo muito rapidamente. Isso acontece com as gerações todas que estão nesse momento diante das telas, se devassando, se mostrando, procurando like, fazendo tudo muito rapidamente, claro. Porém, quando um indivíduo está no setor de formação, isso é um prejuízo muito grande. Esse é o parecer deste cientista, tá? E é interessante observar isso pelo seguinte: na minha geração, na geração mais atrás da minha, de 50 anos, um pouquinho mais, 40, 30 e tal, esse pessoal já teve tempo de fazer uma formalização de cultura. E às vezes não fez, mas ficou bobando. Mas os que vêm hoje não tiveram essa formação. Então, hoje, quando você pega rapazes de 15, moças, rapazes de 15, 16, 17, 18 anos, você percebe que em relação aos seus pais, que de repente têm 30 e poucos, 40 anos, e em relação aos seus avós, que ainda estão claros, né, atuantes, são pessoas que têm um QI mais alto que as gerações mais novas, por causa dessa formação de poucos anos em que essas coisas estão acontecendo. Como isso, essa coisa da digitalização, está muito presente na vida de hoje, todas as gerações de 15, de repente de 16, 15, 10 anos para cá, foram perdendo essa capacidade de cognição. É mais ou menos o que ele está falando. Então, eu vou ler aqui um início, porque as palavras dele são muito mais bem elaboradas do que as minhas, e ele traz pesquisas. Então, o trabalho dele não é um trabalho aleatório, não é uma questão de implicância, não é a raiva do novo. Até porque isso já não é tão novo, né, gente? Internet está aí desde 98, 99, nos PCs, e as redes sociais, elas começaram mais de uns 10 anos para cá, e as velocidades cresceram em função disso. Olha bem, o nosso amigo Michael Desbouquet é um pesquisador francês. Então o nome dele deve ser Michel Desbouquet, deve ser, sei lá. É um pesquisador francês especializado em neurociência cognitiva. Olha só, ele é um pesquisador francês especializado em neurociência cognitiva. Então,
Esse que nós estamos discutindo está no âmbito da neurociência. Em 2011, ele foi nomeado diretor de pesquisa do Instituto Nacional de Saúde e Pesquisa Médica da França e atuou por quase 8 anos em várias universidades americanas, incluindo o Instituto de Tecnologia de Massachusetts, o MIT, né? A Universidade Emory e a Universidade da Califórnia em São Francisco. Então o nome dele fica em aberto, deve ser Michel Desnoyers, sei lá. Mas vamos dizer, no prefácio dele aí, ele diz o seguinte, ele se faz uma citação de Georges Braque, que é um pintor, Braque, que é um pintor e escultor, né? Ele diz o seguinte, esse pintor e escultor diz o seguinte, a verdade existe, a mentira nós inventamos. É por aí, né? Ele está perguntando aqui no prefácio em quem acreditar. Então, ele está acreditando em pesquisas, ok? Não é uma questão de fazer uma opinião sobre o que está acontecendo, apesar de ele ser da neurociência. O consumo recreativo digital, em todas as suas formas, smartphones, tablets, televisão, etc., pela nova geração, é absolutamente astronômico. É muito maior do que o nosso. Talvez não o meu, porque eu trabalho com isso, ok? Mas das gerações da minha idade, ainda que alguns percam tempo, eu não diria, chamaria de perder tempo, mas assim, que ficam se informando na internet sem ganhar um conhecimento necessário, mas nós já tivemos uma ação pregressa sobre a nossa, sobre a nossa mente, né? Nós já fomos educados, né? Alguns mal educados, mas foram. A partir de 2 anos, as crianças dos países ocidentais, olha bem, está falando das crianças dos países ocidentais, nesse mesmo nível ele comenta com os países orientais, nós estamos chamando aí China, Vietnã, Laos, Camboja, a própria Rússia, Irã, etc. Esse pessoal do lado de lá, né? Ocidente, Oriente. A partir de 2 anos, as crianças dos países ocidentais acumulam diariamente quase 50 minutos diante da tela. Esses países orientais, eles estão limitando isso aí. Ele comenta isso aqui. Desculpa, eu acabo, não dei continuidade à minha fala. A partir de 2 anos, as crianças dos países ocidentais acumulam quase diariamente 50 minutos diante da tela. Entre 2 e 8 anos, presta atenção, esse tempo é de 2 horas e 45 minutos diários. Entre 8 e 18 anos, os jovens passam aproximadamente 4 horas e 45 minutos diante da tela. Entre 13 e 18 anos, eles chegam perto de 7 horas e 15 minutos. Ao fim de 1 ano, isso totaliza mais de 1.000 horas para um aluno da pré-escola, ou seja, 1.000 horas durante 1 ano são 1 mês e meio, mais ou menos, 1,4 meses. 1.700 horas para um estudante de nível fundamental, que são 2,4 meses, 2.650 horas para alunos do ensino médio, que é aproximadamente 3,7 meses, ou seja, quase 4 meses, expressa em fações percentuais do tempo diário de vigília. Isso resulta em 20% do pessoal de 2 a 8 anos de tempo ligado à internet. O pessoal do ensino fundamental, 32%, pessoal do ensino médio, 45%. Compilando tudo ao longo dos 18 primeiros anos de vida, computando que você vai nessas faixas ficar com esses percentuais e isso pode aumentar, isso representa equivalente a 30 anos letivos ou, se preferirmos, 15 anos de um emprego em tempo integral. É difícil entender o que ele quis dizer aí. Mas o que ele quis dizer é o seguinte, que você está vivo e está atento, pelo tempo, atento às telas, pelo tempo que você está lá, a maneira como você está, isso é muito tempo para dispersar sua mente e não formalizar conhecimento. E talvez esse seja, então, o resultado do QI ser mais baixo, ou seja, da capacidade cognitiva ter diminuído. Isso significa QI mais baixo, tá? Sem contar que você está longe da luz do sol, bom tempo, você está fazendo menos movimento, você está caminhando menos, tudo isso ajuda seu cérebro. Tudo isso é aprendizado. Você está convivendo menos, você está olhando menos as pessoas, aprendendo mesmo menos com seus trejeitos, com as suas dúvidas, com as suas vozes. Quer dizer, você está deixando de criar memória sensorial também
na convivência do meio ambiente. Por exemplo, ouvir é muito mais do que a percepção auditiva. Ouvir tem a ver com o próprio corpo. O corpo tem impressões de vibrações ambientais. Outra coisa que constitui uma cultura são os odores, os olhares, os trejeitos, os andares, as formas, as velocidades. Se você está diante de uma tela apenas, você está alimentando uma reação rápida num circuito fechado, focado, retirando todos os outros insumos que formalizam cultura. Cultura, que eu quero dizer, no sentido das suas sensações, cultura inclusive sensorial, visão, audição, odores, paladar, certo? Você está meio que confinado, você está autoconfinado, focado. Isso parece que é prejudicial. Sem se alarmar, diversos especialistas midiáticos aparecem a aplaudir a situação. Pô, que legal, as pessoas hoje estão ligadas, estão plugadas. Olha, quantas vezes você está recebendo notícias, mais notícias, mais notícias, mas você não as memoriza, não relaciona ela com o outro e aceita de imediato sem criar um pensamento crítico. Você não está sendo educado. Ao contrário, você está sendo deseducado, você está sendo apenas um receptáculo de informação. Eu não estou, ele não está, eu também não, falando mal da internet, né? As chamadas imersões em futuros do metaverso, elas podem ser bastante aculturadas, mas perceba, você estar dentro do Museu do Louvre no metaverso não é a mesma coisa que você estar de fato no Louvre. Então, se você está num momento rápido, tem uma cultura razoável, faz uma imersão desse tipo para poder ter uma noção apagada das realidades dali, é válido por cultura. Se você souber relacionar as coisas, mas não substitui a sua presença lá. Psiquiatras universitários, pediatras, sociólogos, consultores, jornalistas, etc., multiplicam suas declarações indulgentes para tranquilizar os pais e o grande público, de que aqui isso é uma maravilha, isso é um espetáculo, isso é um avanço, não deixe de ser. Só que não é isso tudo, e só que a gente não deve ficar apenas no âmbito disso. Para eles, nós estaríamos em uma nova era, e o mundo pertenceria agora aos assim chamados digital natives, que são os nascidos nos tempos digitais ou os nativos digitais. Até mesmo o cérebro dos membros dessa geração pós-digital teria se modificado para melhor. É claro, isso é uma expectativa que as pesquisas não estão corroborando. Ele teria, dizem, se tornado mais rápido, mais criativo, mais apto à multiplicidade simultânea de tarefas, mais competente para sintetizar o imenso fluxo de informações, mais adaptado ao trabalho colaborativo. Parece que nada disso é uma realidade, as pesquisas estão verificando. Essas evoluções acabariam por representar uma possibilidade extraordinária para a escola. Elas ofereceriam uma oportunidade absolutamente única de refundar o ensino, estimular a motivação dos alunos, fecundar sua criatividade, eliminar o fracasso escolar e derrubar o bunker das desigualdades sociais. Esquece que para você derrubar o bunker das desigualdades sociais, você tem que prover o indivíduo de um acesso digital. Competente, ok? Competente. Porque um 4G vagabundo, pago aí com limite de horas, dentro de um smartphone que às vezes é limitado, um computador limitado, não vai te fazer estar dentro rompendo bunkers. Infelizmente, esse entusiasmo generalizado está longe de ser unânime. Inúmeros especialistas denunciam a influência profundamente negativa dos dispositivos digitais atuais sobre o desenvolvimento. Olha bem, influência negativa dos dispositivos digitais atuais sobre o desenvolvimento, porque nós estamos falando de jovens em formação, ok? Todas as dimensões estariam sendo afetadas, desde o somático, ou seja, obesidade, maturação cardiovascular, porque você não está fazendo exercício, você não está andando, você não está provocando sua respiração, está parado, inerte,
né? Até o emocional, por exemplo, agressividade e ansiedade. Passando por cognitivo, por exemplo, linguagem, concentração. Tantos danos seguramente não deixaria ileso o desempenho escolar. Ou seja, o desempenho escolar vai ser pífio, ele vai ser piorado. Ele vai ser informativo, mas de uma velocidade tão rápida que não vai ser aculturamento. Por sinal, a respeito desse último desempenho escolar, tudo indica que as práticas digitais realizadas em aulas para fins de instrução também não seriam particularmente benéficas, como parece apontar a maioria dos estudos de impacto disponíveis, dentre eles nos quais as famosas avaliações internacionais do PISA, P-I-S-A. O diretor desse programa explicava recentemente a respeito do processo de digitalização do ensino. Se algum efeito tiver, é o de piorar as coisas. Bom, então nós estamos no início de uma era, onde nós estamos no início, né? Embora uma geração quase toda já, de repente, foi agredida por isso aí, mas nós estamos no início. É a hora de corrigir rumos, tá? Em sintonia com esses receios, alguns indivíduos atores institucionais escolheram a prudência. Na Inglaterra, por exemplo, os diretores das principais colégios ameaçaram enviar a polícia e os serviços sociais aos lares em que os pais deixem seus filhos jogar videogames violentos. Em Taiwan, lá no Oriente, onde os alunos apresentam um dos melhores desempenhos do planeta, uma lei prevê pesadas multas para os pais que exponham seus filhos com menos de 24 meses a qualquer aplicativo digital e que não limitam suficientemente o tempo de utilização pelos jovens de 2 a 18 anos de idade, ou seja, o uso não deve ultrapassar 30 minutos. Na China, as autoridades tomaram medidas drásticas a fim de regulamentar o consumo de videogames entre os menores de idade, alegando especialmente que isso afetaria de forma negativa o bom desempenho escolar. Naquele país, crianças e adolescentes não têm mais permissão para jogar durante o período normalmente dedicado ao sono, que seria entre 22 e 8 horas da manhã do dia seguinte, ou para ultrapassar 90 minutos de exposição diária em dias de semana e 180 minutos no fim de semana e durante férias escolares. Estão regulamentando isso. Será que estão na nossa frente se ocuparam primeiro? Eles são sociedades muito estruturadas, de repente se ocuparam primeiro. Nós somos sociedades cuja nossa estruturação é de maior liberdade. No Brasil nem se diz, né? Aqui tudo é muito abacalhado. Nos Estados Unidos, os dirigentes ilustres de indústrias digitais, como era o caso, olha bem isso. Nos Estados Unidos da América, inúmeros dirigentes ilustres de indústrias digitais, como era o caso do Steve Jobs, o mítico ex-diretor da Apple, parecem bastante preocupados em proteger sua prole, ou seja, seus filhos, em diversas ferramentas digitais que eles próprios comercializavam, melhor, criaram até. Tudo indica, como sugeriu o New York Times, que um consenso sombrio em relação à utilização das telas digitais pelas crianças começa a surgir no Vale do Silício. O Steve Jobs, Bill Gates, Chris Anderson, etc., que eram pessoas gestores e criadores de companhias de habilitação de computadores mais rápidos, mídias digitais, Zuckerberg, etc. Esses caras começaram a perceber que os próprios filhos deles não deveriam consumir aquilo daquela forma, né? Mas eles não se importavam de fazer publicidade, não se importavam que os outros achassem aquilo maravilhoso. Claro, eles tinham que trabalhar contra ele. Cabe à sociedade se defender. Um consenso aparentemente bem expressivo, capaz de extrapolar o ambiente doméstico e incentivar os geeks a inscrever seus filhos em escolas particulares caríssimas, onde não se utilizam telas digitais. Então, olha, os bonitos, né? Os criadores, os comercializadores e os endinheirados, por saberem do prejuízo, falaram: não, você vai para aquela escola que é top de linha e lá não tem negócio de digital, não, meu filho. Digital é só pro rame-rame, tá? Porque aí você está sendo o quê? Um aprendiz daquilo que eles querem te formar e não daquilo que eles não querem te formar. Ah, mas isso aí é teoria da conspiração. Não, isso aí é simplesmente descaso. O cara não é gestor social, ele é gestor de comércio de pessoas. Ele viu que ele vendia o filme dele. Eu não estou falando que ele está sendo ético, ele está sendo antiético. Mas também não se espere dele, preocupado com o lucro, com uma grande empresa, não se espere dele que ele tem um posicionamento social. Seria ótimo, mas ele não tem, né?
Meus cinco filhos, né? Como explica Chris Anderson, o antigo editor da revista Wired e atual executivo da empresa de robótica, olha bem, esse é da área também. Ele está dizendo que meus cinco filhos de 6 a 17 anos acusam a minha e minha esposa de sermos fascistas e exageradamente preocupados com a tecnologia e dizem que nenhum de seus amigos é submetido a essas regras. Pena para os seus amigos. Isso acontece porque nós logo percebemos os perigos tecnológicos. Eles que estavam dentro da tecnologia perceberam os perigos tecnológicos. Eu notei, diz o Chris Anderson, isso em mim. Não quero que o mesmo aconteça com os meus filhos, né? Para ele, na escala entre doces e cocaína, isso está mais próximo da cocaína. É um vício, que cria até síndrome de abstinência. Você está bugado, você está recebendo like e fica parecendo que você está muito ligadão numa coisa que está rolando rapidamente, mas você não está formalizando o grupo. Eu não vou prosseguir, obviamente, porque ó, né, talvez eu faça um programa. Eu vou procurar ver se consigo, vou precisar de tempo, por exemplo, para fazer uma espécie de uma resenha citando mais coisas. Mas eu achei interessante falar isso agora para você ler esse livro. Não ganho nada com isso, não trabalho nessa editora Vestígio, não me estão me pagando nada, mas eu acho importante. Isso aqui é a última palavra, mas é uma pesquisa, tá? Vou reler, vou detalhar, vou comparar, né? Deve ter coisas aqui que eu posso, que outros não concordem. Eu nem vou dizer que eu não concordo, porque eu não sou neurocientista, mas eu sou capaz de pesquisar. Então, gente, fica assim. Essa é a ideia do livro aí. Mais uma vez, o livro é Michel Desmougets, né, já que é francês, A Fábrica de Cretinos Digitais, os perigos das telas para as nossas crianças, porque, pela primeira vez, filhos têm que ir inferior aos pais. Beleza? Muito obrigado. Até o próximo programa aí, com uma boa ideia. Se você discordar de alguma coisa, se você tiver alguma ideia, se você trabalhar na área, se você for neurocientista, psicólogo, ou apenas curioso, ou estudioso, qualquer coisa assim, deixe seu comentário aí, fala alguma coisa, dá uma ajuda, passa esse vídeo para frente, para as pessoas discutirem. Isso aqui não é a última palavra, eu não sou sábio de nada, tá bom? Sou apenas um cara que pesquisa bastante. Muito obrigado e até o próximo programa, nesse canal, o canal José Roberto Abramo. Muito obrigado.